Numa distribuição Turner International, Garfield e seus amigos. Amigos são... A força e o apoio, com eles podemos contar. Amigos são... A mão que ajuda a recomeçar quando você cai. É só você precisar. Vão te aconselhar, eles vão sempre estar. Arriscar de tudo, vão te transformar. Se você tem um pequeno problema, com eles podemos contar. Se o mundo cai de repente, o mundo do amigo poderá ajudar. Amigos são para isso. Não interessa o motivo.